Cheguei chegando e hoje eu vou cozinhar, isso mesmo, eu vou colocar as minhas mãos para trabalhar nessa cozinha espetacular e aproveitar essa quarentena para poder fazer um prato delicioso e engordar junto com vocês. Então hoje vamos fazer uma deliciosa... É isso mesmo, iremos fazer uma mandioca gratinada com calabresa e bacon. Bem, esses aqui são os ingredientes. Com a primeira parte já feita, que é a mandioca no fogo, a cebola dourada e todos os seus conformes com o bacon e a calabresa, agora vamos para a parte do molho. Vamos precisar de creme de leite, leite de coco e maionese, mais conhecido como maionese. E vamos bater tudo no liquidificador. Com a mandioca pronta, cozidinha, assim ó, ela vai estar mais ou menos cozida, mais ou menos cru, não vai estar cozida, tá muito gostoso. Você espera esfriar para poder cortar em cubinhos. Eu, como não tenho paciência, eu tô cortando quente mesmo. Você corta no meio, tira aquele fiapinho que tem no meio, pra você não comer o fiapo, e corta. Voilá. Agora é só levar no forno por 30 minutos a 180 graus. E você pode acompanhar isso aqui com um arrozinho e um feijãozinho e uma salada. Olha só. E você pode acompanhar esse belo jantar com uma linda companhia, um vinho. Saúde! Saúde! E até o próximo! Tchau!